Bora. Parou. Oi. Ah, Deus abençoe. Ah, Elva. Galera, salve, família, Marco Ventura. Vamos que vamos, que o som não pode parar. Olha o Vladimir aí. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting. And I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams. We all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe? You can do anything. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? To fight, to die, And this is my game to play, to claim a brand new name, And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I'll look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy. Salve, galera! Bom dia! Chegamos em Paraty, mano! Bom, pra quem tá chegando agora no canal, eu sou o Marcos Ventura, esse aqui é o canal Bora Ali Ventura. Bom, vocês viram aí, galera, que a gente terminou a Estrada Real, aqui mesmo em Paraty, e eu já tava querendo começar daqui de Paraty, nosso próximo rolê, e ele tá começando hoje, hein, mano? Tá começando hoje! Chegamos aqui na rodoviária de Paraty, era 6:30 da manhã. Eu tô indo agora pro posto de gasolina ali, perto da BR ali. E dali a gente vai começar pra ver o que que a gente vai fazer. Vim pra cá sem saber o que que vai fazer. Eu sei que a gente vai pra Tarituba ou Angra. Vamos ver se a gente consegue uma carona lá, o que que a gente arruma. E estamos começando o rolê, hein? A intenção é chegar lá no Maranhão. Então, quem não é inscrito, se inscreva aí no canal. Já deixa seu like aí, deixa um comentário pra nós aí. E vamos que vamos, mano. Vamos meter o pé na estrada, hein? Aí um marco da Estrada Real aí, ó. Vamos sentido Angra. Bom, parei no posto ali, mano. Não tinha nenhuma tomada, acredita, no posto, velho. Aí passei ali pela entrada de Paraty. Fica bem ali a rotatória ali, ó. Aí eu vou seguir um pouco pra frente aqui, mano. Mais pra frente ali eu dou uma parada ali pra ver se eu arrumo uma carona, tá ligado? Aí eu não sei, eu tinha dado uma olhada antes de sair. Eu acho que é Barra Grande que tem aí pra frente, Tarituba. Ah, e tem mais uma outra cidade aí, eu sei que depois é Angra, tá ligado? Aí eu vou ver o que que eu faço agora aí, ó. Vou mandando um pouco, pô, ganhei. Esse tempo que eu fiquei parado aí, cara, eu acho que engordei uns 10 quilos, tá ligado? E esse boot tá... Mano, ganhei esse boot aqui, ó. Da hora esse bootzinho. Só que, mano, o solado dele é meio ruim, cara. Ou eu tô mal acostumado, tá ligado? Mas eu tava andando ali. Tô andando, né? E tá doendo pra caramba embaixo do pé, hein, mano. Tá doendo pra caramba mesmo já. E eu nem comecei a andar direito, hein. Nossa, você tem caminhado pra caramba ainda. Mais pra frente ali a gente para, ver se arruma ali um... uma carona mais pra lá. Olha o riozão, da hora, ó. Atravessar pro lado de cá, mano. Ó, uma coisa que eu aprendi andando, velho. Nunca anda no sentido dos carros, tá ligado? Se os carros tá indo pra lá, velho, você anda do lado de cá, tá ligado? De frente pros que tá vindo. Mas pelo menos tem uma reação se acontecer alguma coisa, tá ligado? Se jogar pro mato aí, ó. Mas sempre anda, mano, no sentido contrário da mão, tá ligado? Mano, vou dar uma parada aqui, velho. Caramba, esse boot tá arregaçando meu pé, cara.
Acho que eu vou tirar o chinelo, eu vou colocar o chinelo, mano. Tá muito ruim mesmo, tá muito zoado isso aqui, velho. Nossa, esse boot vai dar trabalho pelo jeito, hein. Bom, vou tirar essa blusa, já tá esquentando já também, mano. Acho que vou ver se eu consigo alguma coisa por aqui. Bom, é isso aí, tiramos a blusa, colocamos um chinelo. Tá começando a esquentar legal. Vou lá pro outro lado lá. Vou mandar um pouquinho pra não perder essa barriguinha, né, velho? Olha, mano, que reta, cara, olha. Bom, não tinha comido nada até agora, cara. Então, parei aqui, ó. Nessa mercadega. Peguei dois pãozinhos aí, ó. Deu uma coquinha pra diminuir menos aí, tia. Até eu comprar um rango pra poder fazer, mano. Nossa. Cara, acho que vai dar uma bolha no meu pé, velho. Olha só como é que tá, cara. Marcando. O boot zoou mesmo o meu pé, cara. Ai, mas é isso aí. Vamos comer e vamos andar. Andamos pra caramba já aí. Bom, é isso aí. Bora de volta pra estrada. Tomamos um café ali. Tomamos uma coquinha, comemos dois pãozinhos e agora a gente vai seguir de novo. Parece que não tem nada aí pra frente, vai ser mó caminhada mesmo. Então vambora. Se liga na vista aqui desse lugar, hein? Olha lá. Olha lá embaixo, maré tá baixa. Tem uma galera também mandando umas mensagens aqui, mano. Meu celular tá pra descarregar, velho. Mas falaram que tem umas praias da hora aí pra frente aí também que dá pra ficar, pra acampar, mano. O Thales, quem lembra aí do Thales aí, ó, pedal com o Thales aí, ó. Ele mandou aqui, falou que tem uma praia do Rosa, ou Praia Rosa, aqui pra frente aqui. Aí falou que parece ser legal. Se a gente chegar lá hoje, a gente vê como é que é. Se der pra acampar, né, fica por lá. Falar pra você, o primeiro dia sempre é punk, hein, mano. Eu já tava parado já tem uns dias, cara. Já tem uns dias, tem uns meses, né, andar, pô. Mas é melhor do que Minas ainda pra andar aqui, mano. Pelo tanto que eu andei já, eu não me cansei tanto, não. Olha o bastãozinho que eu ganhei de volta. Igualzinho que eu tinha, mano. Ganhei da Mariana. Valeu, Mariana. Obrigado, hein, mano. Ah, isso aqui ajuda pra caramba, velho. Praia Barra do Corumbé. Vamos ver se é boa essa praia, hein. Aí galera, essa aqui é a praia Barra do Corumbé. Meu, daorinho o lugarzinho. Mas pelo jeito aqui parece que não é lugar pra acampar não, hein, mano. Vi até um lugar ali, tá ligado, pra tomar um banho ali. Cair numa aguinha ali, da hora. Mas ó, como é que é. As casinhas tudo na beira da praia, velho. Olha lá, até lá na frente lá, ó. E a galera fala que não tá privatizando? Já tá privatizado já essa parada aqui, mano. Ó, a parte de barquinha aí, ó. Deve ser da galera aqui, ó. Olha lá. Mano, olha os cocos. Não sei se dá pra ver ali, ó. Tem um pezão de coco amarelo, velho. Amarelinho. Amarelo, amarelo, amarelo mesmo, mano. Aqui é a outra parte do lado, né? Tem uma outra prainha lá na frente, lá, ó lá. Mas o lugar aqui é bem gostosinho, mano, ó. É, tem um bar ali, ó. É um barzinho, acho que é um barzinho. É um restaurante ali. A BR tá aqui em cima, aqui, ó, bem ali. Da hora o lugar, mas aqui não vai virar pra acampar não, hein. Felizmente. Ah, vamos andar mão um pouco, chegar mão um pouco pra frente aí, nós vemos mais pra frente se dá. Tem aquela outra ali, vamos dar uma entrada na outra lá, ver como é que é.
dar uma paradinha aqui, sentar um pouco, cara. Vou falar pra você, tá quente, hein, mano. Cara, as batatas da minha perna já tá dolorida pra caramba, velho. Até duras, bicha, mano. Nossa, meu pé tá me matando, cara, você acredita? Olha, já deu bolha, mano. Olha aqui, ó. As bolhas aqui, cara. Olha, vai dar bolha aqui inteira, todinho, velho. Cara, eu nem comecei a andar, cara. Eu comecei a andar, o que era 6:30. Agora deve ser o quê? Umas 10. 10 horas? 11:15. É, andamos bem, andamos bem. Mas caramba, cara. Bolha no pé já, mano. Olha aí, mano. Olha aqui. Bom, galera, vamos andar. Nossa, porque aqui não vai dar pra ficar não, mano. Vamos ver se a gente encontra algum lugar pra frente aí já. Eu acho que agora é 12:00. Mas, mano, meu pé já encheu de bolha, cara. Então vamos parar aí pra frente aí. Vamos ver um lugar aí pra gente já estacionar. Procurar um lugar pra carregar o celular, que já descarregou de novo. Carreguei um pouco na mulher lá. Ah, mas já descarregou. Carrega rápido pra caramba. Então vamos procurar um lugar pra gente ficar ali. Vamos comprar alguma coisa pra nós fazer um rango hoje. Vamos ver se nós acampa por aí pra frente aí, mano. Não vai dar pra continuar hoje assim não, hein. Vai, besta. Vai. Vai. Nós pra ser burro nunca vai chegar a cavalo, velho. Bom, galera, parei ali naquele ponto ali, ó, pra dar uma descansada, mano. Eu passei 1 quilômetro do lugar, mano. Então eu tenho que voltar 1 quilômetro pra trás agora. Tava falando com um cara ali, que ele mexe com essas paradas aqui de arrumar a rua aí, tá ligado? Ele falou que lá embaixo lá dá pra acampar, tá ligado? Então eu vou voltar lá. É umas 14:30 agora, quase 3 horas. Então eu vou voltar lá, mano, e eu vou parar por lá mesmo, tá ligado? Aí amanhã eu vejo o que eu faço. Hoje já era, mano. As ilhas lá, ó. Muito louco. Vou mandar esse 1 quilômetro aí que eu não tô aguentando mais, cara. Nossa, que dia sofrido hoje, hein, mano. Dia sofrido mesmo, mano. Chegamos aqui na Praia Grande, mano. Vamos ver ali agora onde que é a prainha da Praia Grande. Tô com fome já também, mano. Preciso parar pra fazer alguma coisa. Vamos ver ali na frente ali, ó. E aí, galera, parei aqui, mano. Aqui é a subida da prainha. Tá a 300 metros. Só que, mano, falou que não tá dando pra acampar lá, que a maré tá alta, tá ligado? Então, mano, tomou tudo a praia. Pô, e nós desceu um mó morrão até aqui, hein? Pra subir de novo, mano, vai ser osso, hein? Nós vai ter que ver o que, que a gente vai arrumar por aqui, mano. Não dá pra subir de volta, não. Bom, vamos ver. Sentar aqui, fazer um tempo aqui. Pedir pra ele aqui, ele... Da hora, um lugarzinho, bem legalzinho mesmo, ó. Aí pedi pra ele dar uma carga aqui no celular aqui e vamos ver o que, que a gente arruma aí. Vamos aguardar, vamos esperar aqui. E aí, galera, beleza? Bom, deixa eu colocar vocês aqui. Deixa eu explicar pra vocês aí o que, que tá acontecendo. Então, eu tive que voltar aqui pra Paraty, mano, porque... Meu, não consegui andar, não consegui mesmo, mano. Eu até tentei, tá ligado? Mas não deu, cara. Meu, minha perna tava dolorida demais, deu muita bolha no pé, cara. Aí eu achei melhor dali, né? Conversei com o pessoal também no caminho. Aí seria mais barato eu voltar pra cá, pra Paraty. Aí fiquei num hostel aqui, acho que é Dona Gonzaga, alguma coisa assim.
Depois eu dou uma olhada. Aí, mas foi o que eu consegui. Meu pé tá cheio de bolha embaixo, nas laterais. Eu acho que foi o tênis que não casou direito com o pé, tá ligado? Aí eu tirei ele, coloquei o chinelo, mas daí não adiantou também. Eu andei bastante ontem, bastante. E, meu, tive que voltar pra cá e agora eu vou ter que esperar um pouco aqui. Pelo menos uns 2, 3 dias. Estourar essas bolhas, passar alguma coisa aí. E é aquilo, né? Nós dar uns passos pra trás pra poder pegar impulso. Já podia estar chegando hoje já em Angra dos Reis. Mas sem chance. Se eu chego lá, eu vou ter que andar, caminhar pra caramba. Eu gosto de procurar os lugares, então sem chance. Eu não sei se eu vou ficar aqui, parece que vai ter festa em Paraty aqui, então vai estar cheia a cidade. Tô pensando em Camburi, ficar lá em Camburi uns 2, 3 dias lá, até vai dar uma melhorada. Depois eu tento seguir direto pra Angra. E vai ser isso aí, mano. Não tem o que fazer, tá ligado? É uma parada que não tem o que fazer, mano. Se eu não conseguir andar, não tem jeito, entendeu? Bom, e é isso aí, eu cheguei agora. Olha o sol como é que tá lá fora, mano. E é 5 horas da tarde, 4 horas. Então, voltei, cheguei aqui. Vou ficar aqui de hoje pra amanhã. Tomei um banho já. Pra dar uma aliviada no pé, mano. A batata da perna tá doendo demais, cara. Eu acho que foi o tênis mesmo. Mas não vai ter jeito, vai ter que ser com esse tênis mesmo, entendeu? Então vou esperar melhorar, vou ver se eu faço uma palmilha pra colocar nele alguma coisa. E é isso aí. E amanhã eu decido o que eu vou fazer. Onde que eu vou, se eu vou arrumar um outro hostel por aqui. Ou se eu vou pra Camburi. Mas é isso aí, beleza? Daqui a pouco nós estamos de volta.